Costa Branco em direto na BTV. Peço-lhe, antes de mais, uma análise a este jogo. Bom, em primeiro lugar, boa noite. Tudo tem justificação, não é? Não é só quando se ganha, quando se perde também tem. O Benfica hoje na primeira parte não fez um bom jogo. Foi uma equipa que não... A equipa do Braga conseguiu controlar todos os nossos movimentos ofensivos. Fomos uma equipa com pouca dinâmica, com pouca velocidade. O jogo, nos primeiros 45 minutos, o Braga é uma equipa já com alguma experiência, esperou que tivesse alguma oportunidade de golo e aconteceu e não falhou, portanto saiu a ganhar 1-0 num jogo onde o Benfica, como eu disse, na primeira parte praticamente não fez um remate na baliza da equipa do Braga. Nós normalmente somos uma equipa ofensiva que criamos muitas situações de perigo. Na segunda parte falámos, não é? Ao intervalo, daí sim melhorámos, fomos mais agressivos, demos mais largura de jogo. O Braga já teve alguma dificuldade em disparar o jogo ofensivamente, mas defensivamente cometemos alguns erros que também fez com que chegássemos a ter o prejuízo de 3-0. Fomos sempre à procura de reduzir e acreditar que podíamos não perder este jogo mesmo perdendo 3-0. E quando estava já 3-2 ainda tivemos algumas possibilidades de fazer o 3-3, mas isso não serve de desculpa aquilo que nós hoje fizemos aqui na primeira parte. Não pode acontecer, porque se acontecer a gente volta a não chegar ao fim da primeira parte com alguma vantagem no resultado, apesar do Braga ser, como volto a dizer, uma boa equipa, uma equipa experiente, uma equipa que sabe jogar com os momentos do jogo. Na primeira parte fez isso, na segunda parte também aconteceu alguns golos com alguma facilidade e favoreceu a sua forma de estar no jogo. E pronto, e parabéns aos jogadores do Braga porque conseguiram os seus objetivos. E nós temos este jogo, foi um jogo que teve muitas coisas que temos que modificar, como a nossa forma de reagir aos resultados essa é positiva, mas quando estamos com o prejuízo é que a equipa começa a ter outras atitudes, apesar que as substituições também ajudaram a melhorar a equipa. E é uma derrota que nos custa muito, que nos tira, como é óbvio, alguma confiança. Ainda por cima, amanhã vai-se tudo, a grande maioria do plantel vai embora, vai para as seleções. E, portanto, mais uma vez, não temos tempo para até falar sobre todos estes momentos de hoje do jogo. E é esta a justificação, com culpas principalmente minhas, da minha escolha de um ou de outro jogador. É verdade também, sou forçado a isso, principalmente lá atrás, não é? Com a saída de alguns jogadores e também com este mini problema que o Gri tem. Bom, e isso tem feito com que a equipa defensivamente tenha sofrido golos que normalmente não podem sofrer, não é? Vamos a mais uma questão. Se é uma preocupação a postura defensiva, disse que a culpa é sua, mas porque é que não consegue solidificar o processo defensivo, se é individual, se é coletivo? É tudo um pouco, é tudo o tempo que já falámos sobre o tempo para trabalhar coletivamente. E também, como é, houve alguns erros individuais e, portanto, esta linha de quatro, mudámos-a completamente daquilo que era a primeira linha de quatro, não é? Só está o Ian, porque o Gri está, mas tem andado ilusionado, não é? E, portanto, isso tem tido alguma influência na confiança daqueles quatro jogadores. Porque quando tu sofres golos, perdes alguma confiança coletiva e individualmente. E a mensagem depois só pode ser falada, porque não há hipótese de ser de outra maneira. Como eu disse, agora vão-se embora hoje a grande maioria dos jogadores.
E portanto, claro que isto traz preocupação, o facto de não ganhares há 3 jogos. É verdade que este jogo é um jogo que, como eu acabei de dizer, esta equipa é uma equipa interessante do Braga, mas isto não justifica a nossa derrota. O Benfica tem que ser melhor, não há, em todos os aspectos. Mas o que é também é verdade é que ela hoje não foi. E portanto, a justificação está no quê? Está nos golos que sofremos, está na forma como jogámos a primeira parte. Não fomos uma equipa com muita qualidade ofensivamente, não conseguimos ganhar vantagens em relação ao posicionamento da equipa do Braga defensivamente, e nós defensivamente também, quando tivemos que ser solicitados algumas saídas rápidas, não conseguimos parar as saídas dos jogadores do Braga pelos resultados que o jogo transmitiu, como eu acabei de falar, de alguma incapacidade coletiva e também de alguma capacidade individual, como principalmente o primeiro e o terceiro gol. No entanto, salta à vista uma questão com os laterais, volta a fazer trocas. Se é estratégico. Os dois não. Um. Sim. Gilberto e Nuno Tavares. Se é estratégico, a mudança de laterais. Sim, mas o Nuno jogou. Sim, mas o que eu estou a dizer é que o Ranger já tinha feito a tal rotação em relação às substituições ao intervalo dos laterais. Se ainda também, da sua parte, há uma dificuldade em perceber o que é que poderá ser melhor para o Nuno. Não, isto não tem muito de saber, não é? Os jogadores titulares quem estava a jogar, o André Almeida não joga, lesionou-se, tem tarde, portanto, neste momento adaptei ali o Diogo, o Gil e o Diogo. O Grimaldo lesionou-se, hoje jogou, mas pronto, jogou porque ele é um grande profissional e portanto assumiu, mesmo não tanto bom daquele problema que ele tem do ligamento do pé, jogou. E portanto essa troca dos laterais tem a ver exatamente com isso. E tu hoje já não é, o futebol já não é 3 substituições, são 5, e portanto as 5 substituições dá para tu mexeres na frente, mexeres atrás, mexeres em função daquilo que o jogo possa te dizer, da positiva ou na negativa. Não tem a ver com o jogo, com o resultado. Não achei que a equipa e bem, porque o Gari e o Diogo nesta segunda parte conseguimos criar alguma qualidade pelos corredores. Com a entrada do Seferovic ficámos com 2 jogadores ali dentro da área, e era preciso que o jogo fosse de outra, portanto tivesse outra forma de entrarmos dentro da última defesa, da última linha do Braga. E é isso, o facto de sair um lateral e se mudar laterais, vocês estão habituados, normalmente estávamos todos habituados a mudar o quê? Avançados, médios. Hoje o futebol são 5 substituições, podem-se mudar 5 jogadores dos 10. E se fossem 3? Assim? Como diz? E se fossem 3 substituições? Se fossem 3 já é mais difícil, não é? Já não podes fazer 5, já não podes fazer tanta coisa ao mesmo tempo. Vamos à próxima pergunta. Tem falado com muitos benfiquistas. O Ferro não tem sido opção. Há alguma justificação? O Ferro e o Jardel. Não, o Ferro e o Jardel não têm jogado tanto como têm jogado o Otamendi, não é? Que é titular da seleção da Argentina, e o Ian, que é titular da seleção da Bélgica. Foi dois jogadores que nós contratarmos para a segurança defensiva do corredor central. E por isso é que têm jogado. Aqui a questão é ao contrário. Aqui perguntou para que é que entra A e sai B na esquerda e na direita. E tu estás-me a perguntar para que é que jogam sempre os mesmos dois centrais. Não, estou a perguntar porque o Ferro, por exemplo, nem aparece na... Porque é que a Ferro nem aparece nos convocados? Só podem, não podem ser, não pode-se convocar todos os centrais, não é? Foi o Jardel que estava convocado.
O Benfica começou o campeonato de forma avassaladora e agora está com maus resultados. Se isso pode dar alento aos adversários e se o campeonato vai ter muitas oscilações e porquê de Samaris? Falar que todas as equipas têm oscilações, mas você disse bem, o Benfica começou bem, e se você olhar para a linha de 4 cá atrás, né, de quando o Benfica começou, só estava, volto a dizer, o Ian, mais nenhum fazia parte desta linha de 4. Isso tem tido alguma influência, porque quando tu sofres gols com alguma facilidade, isso vai-te cobrando, como é óbvio, o jogo, os jogadores, a estratégia, a tática, tudo vai cobrando. Só que é verdade que os jogadores do Benfica, a equipa do Benfica, é uma equipa, mesmo sofrendo gols, é uma equipa que acredita e que continua, já fez isto com o Rangers, hoje ia fazendo novamente esta recuperação de estar a perder 3-0. Portanto, é uma equipa que mesmo assim ainda acredita. Agora, que ela está com esse problema de sofrer golos nestes últimos 3 jogos, com alguma facilidade, entre aspas, está aqui. Isso depois quebra ânimo e confiança aos jogadores, no jogo e no futuro, como é óbvio. As derrotas não dão moral a ninguém, não é? Samaris, porque o Samaris vinha a treinar já comigo, recuperou da lesão, tinha-me dado boas indicações nos treinos, vinhamos de um jogo onde o Julián jogou 90 minutos e o Adel, e por isso é que era preciso meter dois jogadores frescos ali no corredor central. Optei por ele e pelo Pizzi, podia ter optado também pelo Gabi, como é óbvio, não é? E pronto, e o Gabi e o Samaris são dois jogadores que neste momento jogam os dois na mesma posição, mas as indicações do Samaris e pelo aquilo que o Samaris conhece de vários anos a jogar comigo, e não foi por causa do Samaris. O Samaris saiu à primeira parte, estava 1-0 e já sofreram mais 2 golos, portanto não tem nada a ver, o Samaris não tem nada a ver com este filme tem a ver com todos os jogadores, com o treinador, com os jogadores. Aqui não há um jogador que o Benfica perdeu, porque foi um jogador que teve culpa do resultado. Aqui quem teve culpa principalmente do resultado, primeira pessoa tem culpa, treinador, não é? E depois a equipa em geral, todos nós coletivamente, mas sempre com o treinador o primeiro responsável. Última pergunta para a Ásia. Vamos à última questão. Em relação ao investimento que foi feito no plantel e na sua contratação, tendo isso em conta, se os resultados são demasiado parecidos à época passada? Não sei, esta época ainda não acabou, não posso responder essa pergunta. Neste momento o Benfica, com todos os resultados, não é líder, mas se não é líder é vice-líder, por enquanto. Portanto, não posso responder a essa pergunta. Está-me a fazer uma pergunta do campeonato acabar. Isto ainda não acabou, estamos na 7ª jornada. Estamos numa fase da Liga Europa mais ou menos bem classificados. Estávamos no campeonato bem classificados até o jogo de hoje. Portanto, não tenho argumentos para responder à sua pergunta. Resultados e exibições. Resultados e exibições. Então, os resultados têm sido resultados muito positivos alguns, por isso é que o Benfica teve em primeiro e na Liga Europa a mesma coisa, e hoje não teve um resultado positivo, como também não teve no Bessa. Foi os dois resultados negativos que o Benfica teve. Qual foi o outro resultado negativo? Não me lembro de outro resultado negativo. O Benfica tem 2 derrotas, não é? Não é? Uma no Bessa e tem hoje com o Braga. É muito? É. É muitas derrotas em 7 jogos, para mim é muito. Não estou habituado a perder tanto. Ano passado joguei 90 jogos, só perdi 4. Está? Termina a conferência de imprensa.